O Brasil abriga a maior comunidade ucraniana da América Latina, cerca de 1 milhão de pessoas. Metade dessa população vive no Paraná. Dona Valentina chegou ao Brasil ainda criança. Aos 78 anos, a aposentada acompanha apreensiva as notícias vindas da Ucrânia. Ela não consegue contato com a irmã, que mora em Mariupol, uma das áreas atingidas. Jamais pensaria que ia acontecer isso ainda. Natália mora no Brasil há 9 anos. Ela nasceu em Lutsk, noroeste da Ucrânia. O pai, a mãe e 2 irmãos dela continuam por lá. Eles tiraram todos os pertences deles e deixaram lá no subsolo. E deixaram estocada a comida também, que já era previsto quando começou a ter a movimentação de tanques de guerra. Casada com o ex-embaixador da Ucrânia no Brasil, Fabiana publicou uma foto que mostra o marido tentando voltar para Kiev. Quando ele me falou que ele foi convocado para ficar de prontidão, para caso haja uma eventual guerra, ele falou que estava pronto a dar a vida dele para defender a sua pátria. Cerca de 80 mil ucranianos vivem em Curitiba. A forte presença desse povo é representada aqui. Inaugurado em 1995, o Memorial Ucraniano é uma homenagem à contribuição deles no desenvolvimento da capital paranaense. Natália tenta convencer os parentes a vir para o Brasil. Eles não quiseram, eles disseram, nós nascemos na Ucrânia, nós vamos morrer aqui e não tem o que fazer, não tem para onde fugir, não tem por que fugir.